Deixa eu ver, ficar top. Ficou bom. Coloca duas cadeirinhas aqui. Estamos em construção. Faltando box. Então esse que eu vi do champanhe, é? Essa marca lá. Não vai ter box, tem exceção. Falta um. Ah é? Vai. Ah, vou na linha, mano. É a linha de uma outra lá.